Jaqueline, me escute, não mexa com a minha boca. Ó, cuidado, hein? Jaqueline e suas piadinhas. Vamos lá. Deixa eu ver se eu consigo falar com ela aqui. Deixa eu ver. Tem uma pessoa que queria falar comigo ao vivo aqui, cara. É muita gente pra falar aqui. Santa mãe de céu. Quanta gente. Ô, Gigi, me desculpa, Gigi. É muita gente aqui. É sozinho pra tudo, meu. Viu, Gigi? Sozinho pra tudo aqui, fia. Jaqueline, me escute, pelo amor de Deus. Pode seguir a tua estrela, o teu brinquedo de estar. Fantasiando um segredo, o ponto onde quer chegar. Muito bem, ela tá para participar com a gente faz tempo, a gente não conseguiu duas vezes. Vamos tentar novamente, vamos lá. Vamos tentar de novo, ver se a gente consegue colocar ela para falar com a gente aqui. Vamos ver se a gente consegue, agora sim. Oiê.
Oi. Agora sim. Não, tem, dá um stop no áudio da música do Second Life, tá bom? Aí dá um stop lá pra falar que é legal. Mari, tudo bem com você? Cadê a Mari? Tá falando agora há pouco, Mari. Hello. Vou tentar de novo. De novo, vou tentar novamente, vamos lá. Vamos tentar novamente. Mari Becker. Deixa ela falar com a gente aqui. Alô, Mari. Alô, Mari Becker. Não acredito, Mari. Não tá conseguindo, que pena. A Mari ia mandar um alô pra gente aqui. Mari, cadê você, Mari Becker? Ainda não deu certo. Não deu certo com a Mari Becker. Não sei, o problema não é. Todo mundo tá falando normal, legal. Vamos tentar novamente com ela, né? Daqui a pouquinho. Vamos ver se a gente consegue colocar ela aqui pra falar com a gente. Né? Mari Becker. Quem quiser falar comigo, pode ficar à vontade, viu? Já falamos com o Paulo, falamos com o Carlinhos. A Tigresa tá trabalhando, ia falar com a gente também, tá trabalhando. A Irina também, né? Deixa eu ver aqui. Irina, Elisabetta, Paris, beijo no seu coração, querida. Obrigado pela audiência aqui também no nossa balada, pela presença, né? E a galera que quer pedir música, fica à vontade. Tem mais gente para falar com a gente. Ah, e tem a declaração de amor daqui a pouco, hein? Nossa senhora. Aí só quero ver. Vamos de música?